nothing wrong. Now that you know my love is true. Vamos lá, gente, boa noite. Desculpa, rapaziada, aí, que a gente atrasou um pouquinho. Sempre acontece, né? Bolsonaro atrasou, porque a gente não pode atrasar também um pouco, né? Básico. Rapaziada que tá esperando o sonzão. Eu sou John Caveira, tá bom? Caveira tá 30 anos na noite aí, a gente tá um pouquinho já surradinho, caramba. A gente tá um pouquinho velhinho, mas a gente tá nativo ainda, tá fazendo som, tá fazendo luz e tá fazendo algumas participações. E o convite foi feito e a gente aceitou. Para tentar tocar um pouco, lembrar também um pouco que tocou nas boates, nas pistas de Macapá e Santana, F16, Ibiza, sabe, The Night, Corcoran Café, eu falo de Mosaico, F16, Century, enfim, Arena, tá bom, Círculo Militar, Star Night Club, isso aí foram algumas das casas, Fusion Discoteque, foi a última casa em Macapá que eu trabalhei. Entendeu? Então foi uma das casas que a gente passou por lá. E aqui em Santana foram praticamente todas, né? Quase todas. Só teve uma boate em Santana que eu não trabalhei, o resto todas a gente passou em casas noturnas. Graças a Deus pelo profissionalismo e a competência que a gente leva, a seriedade dentro do trabalho. Eu queria também que os nossos amigos DJs que estão acompanhando aí, eu queria agradecer muito, mas muito de coração mesmo, sabe? Porque não é fácil ser DJ, a gente recebe muita crítica, a gente leva latinha de cerveja na cara, na costa, um monte de coisa aí, fala mal, fala bem, mas é o trabalho da gente, e a gente está passando por uma situação que está difícil mesmo. Projeto Mid Back Forever, a gente vai estar de volta, deixa passar essa dor de cabeça aí todinho, que a gente vai estar de volta. Deixa eu parar de falar e agradecer a vocês. Vamos começar? Bem-vindos. Há uma viagem no tempo com Caveira. Tomara que vocês gostem. Thank you.
everybody know. Rap be rockin', poppin' in the street, it's your mic. The G-Rock the house, and you know what I'm saying. Now when he's on a mic, there will be no delay. So you better run to see him in your neighborhood. He's rapping, rocking all the way to Hollywood. Hey, check it out, these are the words we say. Yo, scream it up, we need a holiday. We gonna ring a rang a dong for the holiday. Put your arms in the air, let me hear you say. We gonna ring a rang a dong for the holiday. Put your arms in the air, let me hear you say. We gonna ring a rang a dong for the holiday. Mike and Diaz, what I'm here to say. We gonna ring a rang a dong for the holiday. Hey. We'll be right back.
my list of needs is really quite brief. I need a man who can bring my relief from all the stress and strains of the day with just a tiny stroll through Cartier. I need a man who can take me and pawn me and make me buy the things that I so richly deserve. A man who knows what I require, has the thing that I desire. Is there anyone out there who has the nerve? My fingers to the bone. Where is my man?
guys and girls in the summertime love, summertime love in the beach tonight. Say hey, say you, say me, say what? Everybody has got a cop. Don't stop, don't move, I just get your body in the groove. I said hey, I said who? I said me, said you, gotta get in the groove. Boys, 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 in the summertime love, in the summertime love. Boys, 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 let the summertime roll, let the summertime roll. Boys, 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 in the summertime love, in the summertime love. Ritorni mai più, mi dipingevo le mani e la faccia di blu. Poi d'improvviso venivo dal vento rapito e incominciavo a volare nel cielo infinito. Vou viajar um pouquinho no tempo aí, lembrar de Independente Sports Club, Star Club, de Trenta Esportivo Club, de Mosaico, de algumas casas em Macapá, na qual nós fizemos parte. Eu tive a honra de carregar a caixa de som, som imperial, meu amigo Domar, bonzinho, meu professor de som, teacher, senhor Wildo, Wildo Nunes, proprietário, que Deus tenha, proprietário do som imperial, a máquina do estado. DJ Ita, meu amigão, foi DJ do som. Enfim, são muitos personagens que hoje ainda, algumas lendas ainda estão vivos com a gente e participando de algumas festas, de algumas comemorações, tá bom? Muito obrigado aí por ter ouvido a primeira parte, foi um flashback muito bacana.